No jogo contra a Ponte Preta, o Vasco precisa de um empate em 2 ou mais gols. Com o empate de 1 a 1, a decisão vai para os pênaltis. Já um resultado sem gols garante a passagem da Ponte Preta para a próxima fase da Copa do Brasil. Com essa vantagem, a grande preocupação da equipe de Campinas é o craque Romário. Ronaldão e André Santos, a dupla de zaga da Ponte Preta, tem uma responsabilidade e tanto hoje. Marcar Romário, parar o baixinho. E logo no dia em que basta não sofrer gols para garantir a classificação. Uma excelente vantagem conquistada no Rio de Janeiro. Então todo cuidado é pouco, porque esses jogadores de alto nível, você normalmente não pode dar certa liberdade para que eles façam o gol. No jogo onde é proibido tomar gols, Romário é a maior preocupação da Ponte Preta. Mas o time de Campinas alerta. Também tem seu matador. Fabiano é o jogador mais jovem entre os titulares da Ponte Preta. Tem só 19 anos, mas já adquiriu status de titular absoluto. É, o Fabiano é o artilheiro do time, né? Por isso eu acho que deve ter lugar. Artilheiro, ou como o próprio Fabiano prefere, matador. No treino, ele faz até pose. Nos jogos, Fabiano tem feito o que a torcida espera dele. Gols, de todas as maneiras. Já fez 5 no Paulista e marcou também contra o Vasco, no Rio, pela Copa do Brasil. Mas o ídolo dos pontepretanos tem um ídolo no futebol. E ele também estará em campo hoje. Romário, que é um excelente jogador, é matador. Admiro muito ele. Na Copa, eu tinha 14 anos, assisti a ele. Todo mundo falava que ele era o rei, era o rei. E ele só matando o adversário e deu a Copa pra gente. E depois daí eu comecei a olhar, admirar o futebol dele.